Fala, família do Family Plays! Hoje, eu, Mamãe Family, estou aqui com o Rodriguinho. Por quê? Porque nós vamos ver mais um vídeo super legal. Então, deixa seu like, se inscreve no canal, manda esse vídeo pra todo mundo. Ajuda a gente, por favor! E também ativa o sininho, senão você não fica por dentro das novidades. Quantos vídeos nós temos aqui por dia, Rodriguinho? Three, isso mesmo. Então, é isso, galera. Três. Então, bora lá, Rodrigo, pro vídeo. O que que tá acontecendo aqui? Esse vídeo é do Hornstromp. O link está aqui na descrição, beleza? Quem que é esse que tá congelando? Galera, quem que é esse que tá congelando aí? Ai, o Huggy. O Huggy tá com frio. Esse daqui não parece aquele... Que é do Friday Night Funkin', que... O Garcelo? Não, o Garcelo? Não. O Garcelo não mostra o cabelo do Garcelo. É... Será que é o boyfriend congelado? Acho que não, porque senão tá um boné azul. Tá bom, já entendi. Beleza, pegou fogo. Ah, mas peraí que eu não tô entendendo nada. Tem Huggy Wuggy, tem o Salsicha. Desculpe, meu filho. Deve ser aqueles mod lá, uma animação daqueles mod ficar mudando de personagem. Deve ser, vamos lá. Pegou fogo ali. Quem que é essa? É, deve ser a Mônica. A Mônica, deve ser a Mônica. Ai, todo mundo com frio. Olha lá, o Zard. Ah lá, boyfriend e a girlfriend. Por que que eles estão mini? Eles estão desse tamaniquinho assim, ó. É, por causa que tá de longe, daí tão entendi. E por que eles são baixinhos? É, não, eu tô achando eles muito baixinhos. Eles não têm boca. Esses, você pode dizer, não tem boca pra nada. Agora eles têm. Tudo bem. O Tricky. Quem que é esse? Eu vou falar o Tails. O Sonic. O Sonic X. Que isso? Eles estão atrás do boyfriend e da girlfriend. Deixa eles em paz. Quem é esse? Dr. Eggman. Gente, quanta gente aqui nessa neve toda. Quem que é essa? Deve ser alguma outra menina da Mônica. Uma amiga da Mônica. A Servant. Pra quem não sabe, Servant é um dos personagens favoritos do Rodrigo do Friday Night Funk. É o favorito. É o favorito. Quem que é esse? Que a gente não conseguiu descobrir quem é. Servant muito brava. O Agote. É o Agote. Que eu gravei com o pai. Ah, é isso, né? É simplesmente... Pera, você viu isso, né? É simplesmente uma loucura, um monte de personagem do Friday Night Funkin'. E quem tava lá no meio? Huggy Wuggy, aonde? No meio da neve. Pai, por que o Huggy Wuggy tava com frio sendo que ele é peludinho? Ué, não é porque ele é peludinho que ele não sente frio. Quando você tá de blusa de frio, às vezes você também não sente frio. Aquele meme lá. Qual é esse meme? Produção? Lascou, é um meme, né? Que meme que é esse? Ficou antes de cálculo, assim. Tá! Aquele monte de cálculo matemático, entendi! Então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Produção tá olhando pra mim, tipo... Esse Rodrigo me lascou, hein? Não, a hora que ele fez assim, ó. Eu falei, gente, que meme que é esse, né? É isso, galera. Esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, senão você vai perder todos os vídeos que tem por aqui. A palavra secreta é neve. Neve. Se você chegou até aqui nesse vídeo, escreve neve. Neve. Então é isso. Até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau. Tchau.